senhorita Pasquale, me acompanhe, porque o senhor Clavatti, o representante da gravadora, está nos esperando na diretoria para discutir o seu contrato. Acompanhe, por favor. Isa, vem não. Comigo. Não! Ai, Júlio, eu tô morrendo de vergonha. Você deve ter gasto o maior dinheirão pela comemoração da Isa. E com certeza a Rebeca Ricaldi subiu um pouquinho os preços. A Isa merecia isso e muito mais. E como a pizzaria ficava perto, teve que ser lá. Ah, mas eu me diverti muito. Excelente, você se divertiu? Eu me diverti. E você? É claro. Eu também. E os seus pais estavam super orgulhosos e contentes pela sua irmã Isa. É, eu nunca podia imaginar que a minha irmãzinha, a atrapalhada, a sonhadora, iria se transformar numa estrelinha do rock. Bom, aqui a fama é assim. E ela aparece de sopetão e de repente diz, aqui estou. Aqui estou. Bom dia. Estela. Estela. Ela voltou, primo. Que bom que você tá com a gente de novo. Meu celular. Oi, papai. Marina, filha, desculpa por te incomodar, mas você tem que ir agora mesmo pro colégio da Isa, porque o empresário da gravadora tá lá com ela. Não, linda, não. É que isso não tá certo. Olha, ontem com tanta gente comemorando o sucesso na pizzaria, a gente nem sequer pôde conversar. Ah. E hoje você viu o que aconteceu. Eu sei, Alex, mas vai ter que se acostumar, porque assim é a fama. Não, linda, não, não. Eu não me importo que fiquem pedindo autógrafo, que peçam pra tirar foto com ela. Não, não me importa. Mas a verdade, gordinha, é que desde que a gente tá junto e depois da comemoração, a gente não teve tempo de ficar sozinho. Isso eu pedi muito. Peraí, tá bom, deixa eu ver. A Isa pode amanhã às 5. Ai, não vai poder. Depois de amanhã, ai, tem coletiva com a imprensa. E às 7 ela tem... Ai, tem prova de figurino e tem que se maquiar, tem que se pentear. Ai, é brincadeira, Alex. Mas isso não é brincadeira, linda, isso não é brincadeira. É sério, eu... Olha, demorou tanto tempo pra eu tomar a decisão de me declarar pra ela. Eu perdi tanto tempo quando eu tava namorando a Cristina. E agora que a gente tá namorando... Bom, eu... Eu nem sequer pude beijar a Isa. Ah, Tadinho. As pesquisas sobre a história de Roma estão nesta pasta, Paulina? Estão na de baixo, professora. Ah. Isa, aqui você vai poder conversar à vontade com o agente da gravadora. Ah, e espero que não esqueça de mencionar o seu colégio na entrevista na televisão. É isso? Isa, meus parabéns. Você estava maravilhosa no festival. Ai, valeu, Paulina. Hoje é a primeira vez na minha vida que eu venho aqui na diretoria sem ficar de castigo. É estranho, mas eu tô me sentindo bem. Na verdade, é estranho. Mas eu espero que essa nova etapa sirva para que se organize e tenha mais juízo. Você deve ter comemorado com os seus amigos e a sua família. Foi sim. E fomos todos pra pizzaria, convidados pelo seu Júlio, e nos divertimos muitíssimo. Ai. Imagina, Paulina, o seu Júlio estava tão, mas tão contente que se reconciliou com a mãe do meu namorado, Alex. Tomara que eles se casem logo, né? Primo, já checamos o pedido de Natal e tudo está em perfeitas condições. Muito bem. Vamos esperar vendas maiores que as do ano passado. Uhum. Felizmente, não temos que contratar uma nova contadora porque a Estela voltou a trabalhar conosco. Bom, primo, eu fico muito feliz por você se reconciliar com ela. Só o que tem que fazer agora é retomar os planos de se casarem. Bom, e tomara que seja logo. Não, Cristóvão, isso não é mais possível porque a Estela voltou como funcionária e nada mais. Peraí, e você vai aceitar que termine o que havia entre vocês dois? Eu não vou negar que eu continuo sentindo alguma coisa pela Estela, uma coisa especial. Eu gosto muito dela, mas é que... Mas o quê? É a Jennifer, não é? Não. Presta atenção. Quando eu reencontrei a Jennifer, eu pensei que voltaríamos a ser aquele casal feliz que éramos quando éramos jovens, mas
Isso não é possível, porque a Jennifer mudou muito. Olha, primo, a sua única obrigação com a Jennifer é ajudar a encontrar sua filha. E se você sente alguma coisa pela Estela, tem que tentar convencê-la a se casarem, é só isso. Mas tem que ser logo, tá? Porque já tá há muito tempo sozinho. Escuta, Kiko, que rei que você conhece que além de perder a coroa, perdeu o juízo? Bem, depende, Júnior, porque tem um rei de atitudes tão mesquinhas, mas tão mesquinhas, que seria capaz de fazer qualquer coisa para não perder. No jogo ou no amor? Em tudo, até num concurso de música. Concurso de música? Mas que coincidência, eu conheço um rei que perdeu um concurso de bandas. Eu também conheço um rei com topete alto. Não, era alto, porque agora já baixaram. Bem feito. Foi bem merecido. Escuta, rei, você já devolveu os instrumentos da banda? Do Alex? Como é que é? Você tá falando do quê, hein, menininha? Porque não sei nada sobre nenhum desses instrumentos. Ah, por favor, não. Rei. Eu vi você com esses olhinhos tirando tudo e colocando numa caminhonete. Mas será que a sua mãe não ensinou que é muito feio ficar inventando mentiras? Ela não é mentirosa, seu bobo. E você pode ficar quieto, seu duende. Meu namorado não é duende. Duende é a sua vovozinha. Ei, galã, faça-me o favor de me acompanhar até a diretoria agora mesmo. Antônio, amore, a que horas começa o programa? É que hoje vão entrevistar a Isa no programa do Diego e eu tô louca pra ver. Me diz a hora, a que horas vai ser? Carminha, o programa não é agora, amore. O programa é mais tarde. Vocês não vão parar pra ver o programa, não é? Ô, Rebeca, podemos trabalhar e ver. Você não acha? Não se preocupe. Deviam ter convidado o Mickey também para esse programa, porque ele merece tanto quanto a Isa. Senhorita Rebeca, eu estive pensando. Ao invés de ficar colocando fotos do Alex e da Cristina, como fez na parede da pizzaria, deveria colocar fotos da Isa, é? E mais, os cartazes que com certeza vão fazer da Isa, podia colocá-los na pizzaria. Isso atrairia muita gente jovem. Além disso, poderiam aparecer muitos rapazes, o que seria excelente pro negócio. Mas, por favor, o que estão dizendo? Sinceramente, eu não acho que isso interesse as pessoas. Afinal de contas, foi simplesmente um festival colegial. Não parem de inventar coisas. Olá, essa é a pizzaria da Isa Pasquale? Onde tá aquela garota maneira que ganhou o festival? A gente veio pra ver a Isa. Olha, claro que eu me sinto muito, muito orgulhosa, mas... Mas é que eu não entendo nada de contratos. Se o senhor me permitir, senhor Clavate, eu poderia dar uma pequena olhada nesse contrato. Bom, olha só, na verdade, eu não posso deixar você fazer isso, porque a gravadora não me autorizou a divulgar esse contrato pra mais ninguém. E, na verdade, eu pensei que seu pai tivesse entendido que íamos nos encontrar aqui hoje. E quando foi que o senhor falou com o meu pai? Hoje de manhã, eu falei com ele bem cedinho. Olha, talvez ele não tenha vindo porque ele tá trabalhando. Com licença. Ai, Marina. Oi. Marina, você não tá pensando que eu tô de castigo não, né? Não, Isa, eu sei que não. O papai ligou e pediu pra eu vir aqui. Bom, ele tá trabalhando e eu vim representá-lo. Ah, que bom, então. É perfeito. Que bom, né? Eu quero que leia com atenção o conteúdo do contrato. Pra que tudo fique claro. O vencedor de ontem é o perdedor de hoje. Olha quem vem falar de perder. Mas com você foi bem pior, porque fizeram você acreditar que fazia parte do show e depois a Isa ficou com tudo sozinha. Tá, Cristina, tá. Você tá com inveja porque nós ganhamos. Hello? Peraí, você não tá escutando, Alex? Nós ganhamos? Eles só te utilizaram como escada. É mesmo? Eu? Uhum. De escada? A Isa passou por cima de você na sua louca corrida pela fama. Bom, na verdade foram os dois. Os dois te usaram. Mas que dois? Que
dois. Quem mais poderia ser? O Diego e a Isa. Bom, melhor dizendo, a Isa deixou o Diego louco pra ele poder fazer o que ela quisesse. Mas que bobagem, Cristina. Olha o que você tá dizendo. Não, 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 Alex. Não é bobagem. Raciocina. Ela roubou o show e também fez o mesmo com a amiguinha gordinha, porque roubou o namorado dela, assim como também roubou o meu, porque é uma traidora. Ei, não fala assim da Isa. Não fala assim da Isa. Você pode fazer o que quiser, dizer o que quiser, que não vai me colocar contra ela. Bom, então veja você mesmo e comprove, porque neste momento a Isa está na diretoria sozinha, sem você, e está sendo contratada por uma gravadora. Vai, vai lá. Senhor Clavate? Uhum. É que tem uma coisa no contrato que eu não entendi. Uhum. Então, me fala o que não entendeu. É que eu li o contrato todo e não falaram da banda. É, aqui só fala da Isabela Pasquale. É, está correto. De fato, a gravadora está muito interessada em você, Isa. Não na banda do Alex Ruiz. Pra nós, na visão da gravadora, a única estrela aqui é você, Isa. Marina, como eu estava dizendo antes, para nós da gravadora, a única estrela é a Isa. E é ela que nós queremos contratar, ninguém mais. Ou seja, esse contrato é pra Isa apenas? É. A Isa, que emoção! Que maravilha! A Isa, quem poderia imaginar que o seu futuro seria a fama? O estrelato! Quando estiver no auge da popularidade, não esqueça de mencionar que estudou neste colégio. Isa, eu posso te garantir que temos grandes planos para você. Começaríamos com uma mudança de imagem para imediatamente atrair todos os meios publicitários, com uma campanha que envolva rádio, imprensa, internet e televisão. Enfim, tudo que uma grande estrela juvenil como você necessita e requer. É legal, mas é que... eu acho maravilhoso que queiram me transformar em uma estrela e que façam promoções e que eu apareça na televisão. Então, isso significa que vai assinar o contrato de uma vez? Não. Não, não, é que eu acho muito injusto com o Alex, o Mickey e o Marcos. Olha, é que nós quatro somos uma banda. É, nisso a minha irmã tem toda a razão. Bom, olha só, Isa... Eu acho que você tem que entender que a vida nem sempre é justa com todo mundo e, nesse caso específico... eu entendi, mas o que eu quero que o senhor entenda é que eu entrei nessa banda quase por acaso, sabia? Mas é que eles já tocam há muito tempo juntos e então, por que só contratar a mim e não eles, hã? Não, é sério, eu não posso mesmo. Isso é sério, Isa, eu já te expliquei que... Eu sei, senhor Clavate, o senhor já me explicou sim, mas sem a banda do Alex eu não quero ser estrela. Tá, eu quero ficar sozinho, tá? Ai, não, Alex, não faz assim, não tô te perseguindo. A única coisa que eu tô te oferecendo é minha solidariedade, porque quando alguém recebe um golpe assim tão baixo, tão traiçoeiro, tão desprezível, tem que procurar o apoio dos amigos. Cristina, você não é minha amiga. Se fosse minha amiga, não tava colocando veneno. Eu? Não. Ai, Alex, veneno, não. Isso não existe. A única coisa que eu tô fazendo é te consolar pela terrível decepção causada pela Isabela Pasquale. É. Na verdade, eu nunca imaginei que a Isa fosse fazer um negócio desse. É. Como é que ela pôde deixar a banda toda de fora? Como é que pôde? É. Realmente tem que ser muito traidora e egoísta. É, a banda somos todos nós. Como é que eu vou falar isso pro Mickey? Como é que eu vou falar isso pro próprio irmão dela? Ai, eu tenho certeza de que eles vão se decepcionar muito. Vai ser uma terrível decepção quando souberem como é falsa e egoísta a Isabela. Ai, não me olhe assim, Alex. Porque não sou eu que estou assinando um contrato e deixando a banda de fora. Não, senhor, eu não faria isso. E sabe por quê?
Ai, Alex, é porque eu te amo muitíssimo, meu amor. Eu não acredito em você. E eu não acho que a Isa seja assim. Não, a Isa não é assim. A Isa não é uma traidora. Alex! Alex, me espera, Alex! Mas como assim? Pra diretoria, professor Olimpo, se eu não fiz nada? Isso nós vamos discutir com a professora Rigores. Sobre o senhor, está pesando uma acusação muito grave. É, mas você não pode ficar levando a sério as acusações de uma menininha de jardim. Eu não tô no jardim, cabeça de travesseiro. Ah, então me acompanhe até o travesseiro, quero dizer, até a diretoria. Olha só, professora, essa menina tá me caluniando. E também não sou nenhuma menininha, porque até namorado já tenho, se você não sabe. E eu não aceito que fale assim com a minha namorada. Pode deixar comigo. Olha, rei. Você estava colocando os instrumentos numa caminhonete e, além disso, estavam te ajudando. Espera, rei. Você foi capaz de fazer uma coisa assim? Não. Professor, nós suspeitamos desde o primeiro instante. Então leve ele para a diretoria. Expulsem ele. Não vai ficar todo mundo me acusando aqui. O que está acontecendo, hein? Que vergonha, rei. E o pior é que não adiantou nada, porque nem sequer ganhou o festival. Ih, Júnior, o que que te deu, hein? E você? Eu sei que vocês dois são meus amigos e que têm a obrigação de me defender. Ei, amigos? Ei, amigo da onça, por acaso você sabe contar? Claro. Então não conta com a gente. Se vira como puder, tá? Bom, vamos logo pra diretoria. Vamos. Vamos logo. Vamos. Enrolar pra diretoria, vai. Isso eu tenho que contar pro Alex, tá? Já volto. Aqui, prontinho. Ei, vocês! Ai, eu tô com uma fome. Traga refrescos, milkshake de chocolate, sorvete, todos grandes. Isso. Mas olha, tudo bem caprichado. Ótimo, isso aí. Oito pizzas especiais, milkshake, refrescos. Bom, se quiserem juntar as mesas para ficarem mais confortáveis, ótimo, valeu. Licença, né? Deixa eu ver. Ai, eu acho que a pizzaria vai bombar. Gente, vai ficar cheia. Que bom! Sério, é minha, eu fiquei primeiro. Chega primeiro. Vamos lá, galera. Não briguem, por favor, que tem lugar pra todos. O que vão querer? Pizza. Vão trazer os refrescos. Os refrescos estão ali na porta de correr. A Lucrécia, obrigada por nos dar uma mãozinha. Eu te acompanho. Eu tenho uma televisão no depósito pra ver jogos de futebol. E consiga também uma foto da Isa. A maior foto que tiver pra colocar bem ali na porta. Claro que sim. Eu tenho uma foto maravilhosa, linda da minha princesa do rock. Ah, que delícia. Eu já venho, tá? Isa! E o que você me diz da minha amiga? Da maior, da estrela, da protagonista? Linda, aterrissa. Não consegue falar da sua amiga Isa sem soltar o disco rígido da emoção? Ai, ontem eu cheguei em casa e tive que restartar de tanta alegria. Na verdade, a Isa é um fenômeno de comunicação. Você já reparou como a grande massa reconhece um ídolo que salta do anonimato pra uma categoria quase iconográfica? Ai, não, que iconográfico. Ai, Carlinhos, por que você não fala normal como todos os outros? Iconográfico, ou seja, simbólico. Simbólico. Ai. Acabaram de pegar o Mão Leve que sumiu com os instrumentos da banda do Alex. E neste exato momento estou indo para... suspensão. Ou expulsão. Temporária ou definitiva? E quem foi? Fala, gente. O sujeito. O indicado. O presunto demolidor total. Em apenas duas palavras, o antissocial é... rei galã. Ai, dessa vez vocês exageraram. Vocês podem não gostar do rei e não serem mais amigos dele, mas ele nunca seria capaz de fazer algo assim. Agora mesmo tá a caminho da diretoria. O quê? É mesmo? É. Linda, calma, linda. Eu, pessoalmente, né? Acho que deveria pensar melhor. Às vezes, para vencer na vida, temos que sacrificar coisas significativas. Mas é que, senhor Clavate, não estamos falando de coisas, mas sim de pessoas. E uma das pessoas... Ai,
E uma das pessoas é o meu namorado. E a outra pessoa é o meu irmãozinho. E a outra pessoa é o Mickey. E eu não posso deixá-los de lado assim, como se fossem um zero. Olha, seu Clavate, eu acho que a minha irmãzinha tem razão. Ela se apresentou no festival com a banda do Alex Ruiz. E o lógico é que também assinei um contrato com eles. Me desculpe por me meter, senhor Clavate, mas o que a senhorita Isa Pasquale quis dizer é que seria um gesto extremamente desleal e imoral ignorar os que foram seus companheiros e amigos. E fico muito orgulhosa dela, porque isso reflete o espírito de solidariedade que se ensina nesse colégio. É, isso mesmo. Então... vamos indo, né, Marina? Com licença, de verdade, me desculpa. Obrigada por acreditar em mim, mas eu não posso aceitar o contrato. Não, peraí um pouco, valeu. Peraí. Eu acho que o senhor Clavate e nós podemos chegar a um acordo, não é? É. Bom, tá certo. Deixem ver o que eu posso fazer. Talvez, se tratando da Isa, possamos reconsiderar. Que bom. Olha, se for assim, eu assino o contrato. Mas só se incluir eles também. Tá legal, mas vamos fazer uma coisa. Eu vou levar esse contrato e tomara. Tomara que eu possa convencer os outros que a banda do Alex é parte vital do produto. Mas só tem uma coisinha, Isa. Vai ficar me devendo uma. E eu vou te cobrar. Me entendeu? Eu acho que já tá na hora da gente ir. Então, vamos saindo. Ir aonde? Isa, lembra que parte do prêmio do... O festival é uma entrevista no show do Diego. E, claro, levando em conta o trânsito, você ainda tem que se maquiar, tem que mudar o visual, nós temos que sair imediatamente. Mas é que eu tenho aula. Ah, não se preocupe, Isa. Tem a minha permissão, mas uma coisinha. Não esqueça de mencionar seu colégio na entrevista, que todos vamos estar assistindo. Ok. Então, será que podemos ir agora? Claro. Tchau, professora. Vamos. Ai, minha bolsa. Eu espero que você tenha se tocado de que a Isabela te usou e que passou por cima de você e do resto da banda. E tudo isso só pra poder andar colada com aquele chatinho do Diego. Ai, Cristina, tá. Fala o que você quiser, que eu não vou acreditar que a Isa seja uma traidora. Ai, meu amor, não me diga que você se deixou enganar por aquela carinha de mosquinha morta. Você mesmo escutou quando ela disse: ai, que maravilha, que queiram me contratar e que façam promoções. Cristina, para, me deixa em paz, chega. Ai, Alex, meu amor, e pensar que você trocou a mim, a menina linda por quem todo o colégio suspira, por essa esquisita. Olha, Cristina, o que é passado só existe no passado. Já era, o nosso namoro acabou, terminou, é definitivo. Ai, não, Alex, não seja cruel comigo, não fala isso, não. Cristina, é sério, acabou tudo. Adivinha só, okay. Nós acabamos de sair do centro das notícias. Se estivessem lá, morreriam. O que houve? Descobriram que foi o rei que roubou os instrumentos. Ai, eu sabia. Isso mesmo. É. O professor Olimpo tá levando ele nesse momento pra diretoria. Com certeza vão expulsá-lo. Com certeza vai confessar quem foram seus cúmplices. Ué, Mick, vamos lá pra diretoria. Você acha? Claro, ah, então vamos. Bora. Eu já volto, tá? Ah, mas até quando eu vou ter que ficar falando, professor Olimpo, que eu não tenho nada a ver com esse assunto do roubo dos instrumentos? Além do mais, como pode dar bola pra essa menininha? Quem sabe ela nem enxerga tão bem. Eu como muita cenoura, rei, e eu tenho uma visão muito, mas muito boa. Era você porque eu vi. Ele roubou uns instrumentos pra que perdêssemos. Foi você, Pare com isso. Agora mesmo é que vamos esclarecer como foi que sumiram os instrumentos. Ai, professor, mas eu garanto por tudo que é de mais sagrado que eu não tenho nada a ver com isso, eu juro. Ah, olha, Isa, olha, enfim descobrimos quem roubou os nossos instrumentos. Não. Rei, e onde estão os nossos instrumentos? Rei, meu Deus, mas que vergonha. Esse concurso era pra gente
se divertir saudavelmente, Henrique. Ah, Isa! Você vai acreditar nessa menininha? Ela mente, eu não. Não mente. Peraí, gente, já chega. Eu acho que já é o suficiente. É que a Isa tem uma entrevista muito importante em um programa de televisão e nós precisamos ir agora. Então podemos ir? Não, vamos, fui tchau, eu. Amigos. Nada a ver. Tchau. Nada vamos, a ver, Isa. Você é mentiroso. Olha, você vai me pagar. Você também. Você é um mentiroso. Você é mentiroso. Você não pode fazer isso, entendeu? E você fica escuta quieto. Bem você que eu tô falando. Mas que necessidade você tem de ir à diretoria, Alex? Deixa que a professora Rigores resolve esse assunto. Não, porque eu quero que o rei diga na minha cara onde é que tá a minha guitarra. Alex. Ai, Alex. Ai, eu tenho que te contar. É, eu também tenho que te contar um negócio. Não sei se... você tá sabendo do rei, mas agora eu tô indo pra diretoria pra saber se é verdade que ele roubou os nossos instrumentos. É, eu vi o rei na diretoria com o Olimpo. Ai, mas Alex, eu tenho que te contar uma coisa muito, muito importante. Ai, se é sobre o seu contrato de exclusividade, nós já sabemos. É, nós já sabemos. E eu nunca pensei que você fosse fazer uma coisa dessas. Desculpa atrapalhar, é que a Isa tem uma entrevista marcada, ela ainda vai se maquiar, mudar o visual, então temos que... Foto. Vai, não ouviu teu empresário? Vai lá que a fama te espera. Mas, Alex, por que você tá falando assim? Não, olha, eu e você temos que conversar, por favor. Não. Mas tem que ser a sós, sem essa tarântula. Porque o assunto é muito, muito particular. Isa, eu tenho que ir lá pra diretoria, eu tô com pressa. A Isa também tem que ir agora, ah, Isa, não, vamos. Peraí, senhor. Clavate, espera um pouco, que eu tenho que falar com o meu namorado. Com licença. Não, professora Rigores. Eu não roubei os instrumentos da banda do Alex. Além disso, o que eu iria fazer com aquela guitarra toda desafinada e a bateria que tá empenada e toda enferrujada? Não sei. Você pode ter sumido com eles para que o aluno Alex Ruiz e sua banda não tocassem no festival. A Rosário disse que te viu com outras pessoas carregando instrumentos e colocando numa caminhonete. Não eram os novos integrantes da sua banda? E vocês vão dar ouvidos às fofocas dessa pirralha mentirosa? Ah, professor, eu não levaria a sério o que diz uma criança. E, bom, quanto aos músicos da banda, bom, eu não respondo por eles, porque eles são novos. São os caras que eu contratei pra tocarem na minha banda, porque eu tive uma emergência e... Ai, professor, não sei se eles são pessoas mais... Rei Galã, não adianta tentar transferir a culpa para outras pessoas. Você foi visto tirando os instrumentos e isso é uma falta gravíssima. Isso é roubo. Desaparecimento, passar a mão, chame como quiser chamar. Esta é uma falta grave que merece um castigo. A expulsão. Não, professora Rigores, você não pode me expulsar do colégio. Você está expulso do colégio. O que é isso, senhorita Luna? Ai, não, professora Rigores, não expulse o rei do colégio, por favor. Não. Oi, você é uma linguaruda que tem a língua maior do que uma mangueira de bombeiro. Eu sei que foi você que foi correndo fazer fofoca pro Mickey. Não, Cristina. Juro que não disse nada. Oi, mentirosa! Arrependida, mal agradecida, falsa, invejosa! Você enfiou nessa sua cabeça oca que o rei e eu temos a ver com o desaparecimento dos instrumentos da banda do Alex e foi correndo fofocar pro seu namoradinho. Ai, não foi assim, não é verdade? Fala! Não, eu vou negar, Cristina. Porque quem entregou o rei foi a Rosário, a namorada do Marquinhos. O quê? Aquela fanzinha de bolso? É. Acusou ele diante de todo mundo. Ai, não. Peraí. Como é que podem acreditar numa fofoqueira em crescimento? Mas eu acredito nela, Cristina. Porque você e o rei desapareceram com os instrumentos. Se você me tocar, eu grito. E você sabe que eu grito como uma sirene. Ah! Ai, não!
Fica quietinha, Justinha, fica quieta. Eu não tive nada a ver com isso. É tudo uma invenção da Isabela Pasquale pra poder se vingar de mim. Porque ela não tá contente em ter me roubado o amor do meu Alex, mas também quer me desprestigiar na frente do colégio. Espera, o que foi? O que foi, linda? Por que está chorando? O que houve com o rei? A professora Rigores expulsou ele do colégio. Rei, me espera, por favor. Bom, é verdade que o contrato era só pra mim. Mas eu disse que não, que tinham que contratar todo mundo da banda. Mas não foi bem isso que eu escutei. Pois é, ao invés de ter ficado lá espiando na janela com a Cris Tarântula, devia ter entrado na diretoria pra escutar toda a conversa, não só esse pedacinho. Alex, como pôde achar que eu ia trair você? Tá, então... E aí? Vão contratar a banda toda? É, a banda toda. Bom, mas temos que ir logo, porque hoje é a primeira apresentação no programa do Diego. Isa. Olha, meu amor, me perdoa, tá? Desculpa. Me perdoa por eu ter duvidado de você. O que vocês estão fazendo aqui? Estão nos esperando pro programa do Diego. Vamos, vamos, anda, vamos. Vamos. Anda, gente. Você acha que a sua irmã ainda vai demorar muito? E aqui temos muitas coisas pra fazer antes da entrevista e gostaria que ela estivesse aqui. Olha, outra coisa... Esse rapaz, o Alex, é necessário que ele esteja aqui? É, o Alex. Acontece que ele é o líder da banda e namorado da Isa. Olha, a Isa já deve estar vindo aí. Tá bom. Marina, você pode ir na frente com a Isa? Porque o Alex, o Marquinhos e eu temos que levar os instrumentos. Tá, claro. Tá. O que você tem, Mickey? Tá nervoso? Nervoso? Eu? Não. Eu tô nervoso. Acontece que não é todo dia que pinta um programa de televisão, né? Não, eu não quero te escutar. Eu não quero falar com você e nem com ninguém. Quando meu pai souber que me expulsaram do colégio, ele vai me castigar pelos próximos 2 milênios. Ah, não, e só lá pra 4.000 e tanto que ele vai me deixar ter uma banda de rock. E até lá o meu talento já foi todo embora. Linda. O que te deu? O rei tá soltando mais fumaça do que uma locomotiva. Não quero que ria dele. Por sua culpa, a professora Rigores expulsou ele do colégio pelo roubo dos instrumentos. Você é o culpado de tudo e também é o culpado dessas tragédias tão trágicas. Não me importa. Eu? Fala, cara. Tô ouvindo. Diego, a sua pauta. Valeu, Igor. Peraí, Dianinha, deixa eu atender essa ligação aqui. Tá bem. Alô? É, quem fala? É. É ele, sim. Cristina? Muito preocupada com o que tá rolando, Diego. A professora Rigores acaba de expulsar o rei do colégio e estão acusando ele de ter sumido com os instrumentos da banda do Alex. Tá, mas peraí, ele falou alguma coisa? O que ele disse? Ele falou da gente? Não. Bom, eu ainda não falei com ele, mas eu imagino que ele não tenha falado nada de nós, porque não me chamaram na diretoria. Mas de todo jeito, você tem que ficar muito ligado, Diego, porque qualquer coisa que eu saiba... Eu te aviso. Tá bom. Tá. Então... Senhorita Ricaldi? Professora Rigores. Me acompanhe até a diretoria, por favor. A diretoria? Por quê? Na diretoria, eu explico. Cristina, tá ouvindo? Cristina? Olha, galera, vocês não sabem. A Isa falou comigo e disse que se negou a aparecer sozinha no programa do Diego. É. E que vão contratar a todos nós pra fazer o álbum, né? Isso, essa é a minha irmãzinha. Gostei disso. E o que vamos fazer no programa do Diego? Só vamos falar ou também vamos tocar?
Mickey, Mickey, a gente vai tocar porque a entrevista é com a Isa. Claro, ela vai se tornar uma estrela, mas eu acho maneiro que por causa dela levem a gente em conta, né? É, mas como vamos fazer pra levar uns instrumentos que o Júlio nos emprestou? Bom, eu vou ligar pro meu irmão pra nos emprestar a caminhonete da loja. Ei, eu tinha esquecido, adivinhe só. Tá, desculpa. A professora Rigores expulsou, adivinhem quem? O topete de cimento, o Rosário. Se não fosse pela Rosário, teria passado despercebido. Ele merece isso por ser trapaceiro. E olha, pensando bem, eu não acho que o rei tenha conseguido tirar aqueles instrumentos sozinho. Alguém teve que ajudar ele. Ah, professora Rigores! Professora! Diga, Alex Ruiz! É, bom, eu já vou indo, professora. Não, você vai agora para a diretoria comigo. É, professora Rigores, a gente queria pedir permissão, porque... Bom, porque essa tarde a gente vai junto com a Isa, claro, se a senhora deixar, ao programa do Diego. É. Então, deixa. Está bem. Tem a minha permissão. Agora sim, para a diretoria. Um, dois. Vão me expulsar do colégio, não? E isso não é o pior, líder. Eu vou perder o ano, porque a essa altura não vão mais me matricular em outro colégio. Ah, reizinho, calma, por favor, senão você vai ter um troço. Eu sei que cometeram uma injustiça com você e que a Rigores passou da conta. Mas deve haver uma solução. Ah, linda, que solução? Que solução pode haver? Ah, mas agora eu tô queimado, detonado e frito com a expulsão do colégio. E quando meu pai ficar sabendo, ele vai ficar espumando pela boca e ele vai ficar assim e vai me dizer: ei, você está de castigo. E vai me proibir de sair, vai me proibir de ensaiar, vai me tirar a mesada. E vai me tirar o dinheiro de comprar roupa, o dinheiro de comprar CDs. E ele vai principalmente... Ah, não, linda, eu não acredito. Ele vai me tirar o dinheiro de cortar o cabelo. Ah, eu não acredito nisso. Calma. Eu vou te ajudar. E o seu pai, na verdade, tem que entender que extrapoparam contigo. Mas é claro que extrapoparam comigo. E você sabe quem foi? Foi o Marcos e a Rosário. Peraí, como assim o Marcos e a Rosário? O que é que tem os meninos? O que eles fizeram? Dona Carminha, é que esses meninos disseram pra professora Rigores que eu tinha roubado os instrumentos do Alex e por culpa deles me castigaram, e é mentira. Ai. A senhorita sabia que o aluno Rei Galã desapareceu com os instrumentos da banda do aluno Alex Ruiz? O quê? O que tá pensando, professora? Está me acusando? Só estou lhe fazendo uma pergunta. Você sabia? É claro que está me acusando, professora, porque com esta pergunta a senhora dá a entender que eu sou cúmplice do rei. Bom, no caso, disse é verdade que ele tenha desaparecido com os instrumentos. Há uma testemunha que viu tudo o que aconteceu. E eu sei que você esteve antes, durante e depois de todo o show de rock com a banda do aluno Rei Galã. Se descobrir que a senhorita está metida nessa história tão vergonhosa, só me resta tomar uma medida: a expulsão. Se decidir-me expulsar, eu vou espalhar por todo o colégio e até pela internet que a senhora mantém uma relação às escondidas com o professor Olimpo e que se encontram aqui na diretoria sempre e não exatamente para trabalhar. Mas, senhorita Ricaldi, espere um momento. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Se a senhora me expulsar, professora Rigores, eu não pretendo ficar de braços cruzados. E tem mais, eu vou agora mesmo procurar o meu paizinho lindo pra pedir pra ele procurar o ministro da educação, que é um amigo dele pessoal, e pedir pra que tirem a senhora daqui e a proíbam de trabalhar em qualquer outro colégio que existir. Mas olha, senhorita Ricaldi, nós podemos conversar aqui. Eu farei com que a desprestigiem, professora, pra que assim nunca
nunca mais na vida pise em outro colégio. Pode acreditar. E sem consideração. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Se descobrirem que eu fui cúmplice do rei da Cristina, minha carreira tá acabada. Oi, minha cantora estrela. Que sorte eu tenho. A bela cantora e a bela acompanhante. Sejam bem-vindas. Oi, Diego. Nossa, é aqui que você grava o seu programa? Que legal. É, olha, Isa, eu pensei que nós poderíamos ensaiar um pouco, já que nós vamos ficar sozinhos. Eu já falei disso com o senhor Clavate e disse que não dava nenhuma entrevista sem a banda. Peraí, mas a estrela é você. Não falamos de nenhuma banda. Mas é que eles já estão a caminho e nós temos que esperar. É a minha primeira vez no estúdio de televisão. Esse mundo deve ser fascinante, né? E você deve estar feliz trabalhando aqui. Feliz? É claro, tô super feliz. Eu passo o dia pulando num pé só. Isa, por favor, vamos. Isso. Você ainda tem que se maquiar. Vamos pro camarim porque estão nos esperando, tá? Isa, vai lá ver. Vai ver a surpresa que nós preparamos pra sua nova imagem. Tá bom. Para o camarim. Primo, temos que ligar a televisão agora, porque não podemos perder o programa dos garotos. Claro. É sério, estão super agradecidos porque levamos os instrumentos pra eles. Bom, eu também não quero perder nenhum segundo desse programa. Olha só pra mim como eu tô nervoso, eu tô muito emocionado. Eu não sei por que a Isa me inspira tanta ternura. Deve ser porque tem a idade que minha filha teria agora. Minha filha, quando eu vou encontrá-la? Você não pode perder a fé, Júlio. Vai encontrá-la, vai ver. Júlio, oi. Podemos falar em particular? Sim, é claro que podemos, mas não agora, porque a... entrevista da Isa vai começar e... Por que é que você não fica para assistir com a gente? Olha, isso é ridículo. Não acredito que não vamos conversar para você ver um programa de televisão. Não. Trata-se da entrevista da Isa. Isso é inacreditável. Então você prefere ver um programa de televisão com aquela pirralha mal educada e impertinente do que falar comigo da filha que temos que procurar? Uma medida disciplinar é uma medida disciplinar. Bom, o castigo foi procedente. Eu não entendo muito bem o que quer dizer, Carlinhos, mas eu acho certo o rei ter sido expulso do colégio. Bom, eu acho que isso é uma maneira de não criar um precedente e é uma punição. Eu acho que sim. Silêncio, galera, silêncio, que vai começar a entrevista da Isa. Para que vejam bem a entrevista com o Diego, aqui está. Prontinho, aqui. Carminha, amor. A que horas é o programa, né? Eu lá sei! 8:30! 8:30! Tá! Aqui estão os milkshakes, os refrescos e as pizzas, mas com cuidado, por favor. E por favor, comportem-se, tá? Onde estão os modos que aprenderam em casa? Rebequinha! Hã? Estão parecendo bem famintos! Tomara que eles venham sempre assim. Tomara? E essa multidão? Cristi! Vieram assistir a entrevista que Diego vai fazer com a Isa. Ai, não! O que essas voltas da Isa estão fazendo aqui? Os garotos pediram, Cristi. Ela é a estrela do momento. Você tá ficando maluca, Rebeca? Vai esfregar essa pizzaiola vigarista na minha cara? Você tá sujando a sua pizzaria com essas fotos horrorosas! Cristina, os clientes sempre têm razão. Eles pediram e eu dei. Enquanto a caixa registradora fizer clique, clique, não tem problema pra mim. Business is business, maninha. Cada vez que eu te vejo com essa cara tão tristinha, meu coração se aperta e faz com que eu te ame muito, muito mais. Gente, na verdade é que eu estou super contente e mega feliz. E agradeço muito a todo esse público que me apoiou. Muito cuidado pra não envolver o meu nome no sumiço desses instrumentos. Nem pense em mencionar o meu nome. Veio ver o programa? Isso. Não. Eu vim reclamar e desmascarar você na frente de todos.